Tá filmando? Dá licença. Essa cobra é a cobra que se fala, a cobra jiboia. É uma cobra que ela é muito predadora. É tudo que encontra pela frente, de frango, outros bichos, né? Ela pega e come mesmo. Só que dessa vez ela deu falta de sorte, né? Essa cobra, ela pegou um ouriço cacheiro, né? Ele é muito cheio de espinho. E ela não conseguiu comer ele, porque ele é cheio de espinho. Então ela ficou toda repleta de espinho, ficou toda cheia de espinho. Até a boca dela, né? Até dentro da boca dela tem espinho. Até dentro da boca. Até dentro da boca dela aqui tem espinho. A cachorrinha tá furiosa, né? É uma cobra que ela não é perigosa, né? Ela não é perigosa.